É Matheus Zimmermann da Silva, eu sou de Presidente Getúlio, Santa Catarina. Eu vim fazer o curso realmente porque eu tenho uma paixão por finalaria, tenho admiração por esse trabalho, por esse hobby. Vim na Tony Mac a oportunidade de realmente eu começar a dar forma a esse hobby, a essa vontade, a esse desejo de aprender a trabalhar com a lataria de um carro, a fazer a peça voltar ao seu formato original, até essa habilidade de trabalhar com metal. Isso é algo que eu admiro muito, eu sempre fiquei olhando as pessoas fazendo, sempre tive vontade de aprender e a Tony Mac trouxe essa oportunidade para mim. E está sendo algo incomparável, uma experiência única. Ah, recomendo muito. O curso tem uma estrutura, apesar de ser a primeira vez, a estrutura já é de se admirar. É, o primeiro curso que eles estão fazendo foi feito meio que na correria, conforme eles falaram. Foi uma preparação muito rápida e toda a estrutura, quanto de alimentação, de água, banheiros, profissionais acompanhando, dando dica o tempo inteiro, o equipamento disponibilizado para a gente que veio fazer o curso. É uma estrutura assim que, se você vier, você vai aprender com qualidade. Meu nome é Lucas, eu moro em Santana do Parnaíba, São Paulo. Eu vi o anúncio do curso no YouTube, no Instagram da Tony Mac e me interessei, sempre uma vontade de criança, a paixão mesmo em mexer em carro. Cresci na oficina do meu tio e
E aí eu vi o curso e eu pensei, pô, é a oportunidade que eu estava querendo de conhecer melhor esse lado da funilaria e tal. Eu gostei de tudo da empresa Tony Mac, gostei, superou minhas expectativas. Eu pensei que eu ia aprender, mas não tanto aqui. Gil, super gente boa, paciente em nos ensinar todos os momentos que a gente chamava ele. E eu gostei muito. Estou pronto para a próxima. Indico o curso para qualquer um. Muito bom. Faria de novo. Meu nome é Thiago, sou aqui da Zona Norte de São Paulo. Aqui. Eu me interessei pelo curso porque eu fui vendo os vídeos de vocês da Tony Mac aqui e achei muito interessante o jeito que vocês passam o conteúdo. E quando teve essa oportunidade de fazer o curso de funilaria, eu achei uma oportunidade excelente, porque nem todo mundo tem esse jeito de falar, né? Vai direto ao assunto, fica enrolação. E aqui o curso foi bem, muito bom. Indico totalmente. A pessoa que tiver interesse em fazer um curso desse, pode vir, meu. Porque aqui é na realidade mesmo, não tem enrolação, não. É mão na lata mesmo. Sou Raul Lucas, do Gama DF. E é o seguinte, sempre um sonho de moleque, sempre foi mexer com carro. E a Tony Mac ofereceu pra gente, né? Surgiu essa oportunidade. Nós agarramos em cunhas e dentes. E queria agradecer muito e falar que o trampo deles é primeira linha. E coisa que a gente só via na televisão aqui é a realidade. Valeu, Tony Mac. Eu recomendo o curso e garanto que não vai se decepcionar, porque é top, viu? Meu nome é Rafael, sou do Gama, DF, Brasília, né? Eu resolvi fazer o curso para poder abrir um negócio e acho que ter uma profissão, né? Real mesmo assim, porque acho que é muito difícil esse tipo de serviço onde eu moro. E a gente está procurando abrir um diferente, onde a gente consiga fazer tudo certinho do jeito que tem que ser, do jeito que a gente vai aprender aqui, no caso. Eu recomendo o curso bastante, porque a galera daqui fala do jeito que a gente consegue entender direitinho, não é aquela parte teórica chata, é bastante mão de obra, entendeu? Então a gente vai sair daqui sabendo bastante aí o que a gente vai aprender. Meu nome é Gustavo, eu moro em Brasília, mais especificamente no Gama, e eu quis fazer o curso porque é uma paixão já mexer com carro e eu vejo que eu posso agregar isso na minha profissão mesmo, para mexer com meus próprios carros e exercer mesmo essa profissão. E aí a gente veio um pouquinho de longe para fazer esse curso. Eu indico o curso para quem tiver vontade, pode vir, vai ser bem recepcionado pelo Fernando, muita atenção do Gui, principalmente do Gil, que é o funileiro, ensinou, tirou todas as dúvidas. Eu recomendo o curso, pode vir que é sem medo, vai dar bom. Meu nome é Elgin Vinícius, eu sou brasileiro, mas um tempo morando fora. Eu conheci a Tony Mac pelo YouTube. Aconselho a todos que queiram aprender a se inscrever no curso, vir e aproveitar. Aqui as pessoas têm uma qualificação especial. O Gil, o Fernando, o Gui, o Marcel, vocês vão estar em boas mãos. Estou muito feliz e muito satisfeito de ter feito esse curso. Espero por outros cursos e espero que vocês que estão aí do outro lado queiram e venham fazer o curso na Tony Mac. Valeu? Indico 10, nota 10.